Meus amores, povão da minha amada aparelhagem, estou aqui para lhe dizer que a mudança chegou e ela chegou como um avalanche. Sua candidata que entende você. Vou implantar leis como o domingo do litrão, a segunda da ressaca e o açaí será de graça, pois a sua vontade será a lei dessa cidade. Vote Vande Avalanche 51, prefeita de Belém, pra essa terra tremer. Aceita, meu amor.